Deus seja louvado. Amém. Glória a Deus. Santo Deus. O Senhor traz em frente, irmão, a sua palavra no livro de Josué. Santo Deus. Rei que vive para sempre. Grande é o teu poder, Senhor. Glória, glória, glória. Primeiro de Josué. Glória a Deus. Santo Senhor. Aleluia, aleluia. Se todos encontraram, irmãos, com a ajuda de Deus e a guia do seu Santo Espírito, façamos a leitura da palavra. Amém. Deus fala a Josué e anima-o. E sucedeu depois da morte de Moisés, servo do Senhor, que o Senhor falou a Josué, filho de Nun, servo de Moisés, dizendo: Moisés, meu servo, é morto, levanta-te, pois agora passa este Jordão, tu e todo este povo, a terra que eu dou aos filhos de Israel, todo lugar que pisar a planta dos vossos pés, vos tenho dado, como eu disse a Moisés, desde o deserto e desde este Líbano até o grande rio, o rio Eufrates, toda a terra dos heteus e até o grande mar, para o poente do sol será o vosso termo. Nenhum se susterá diante de ti todos os dias da tua vida. Como fui com Moisés, assim serei contigo, não te deixarei nem te desampararei. Esforça-te, tem bom ânimo, porque tu farás a este povo herdar a terra que jurei a seus pais lhes daria. Então somente esforça-te, tem bom ânimo, para teres o cuidado de fazer conforme toda a lei que meu servo Moisés te ordenou. Dela não te desvias nem para a direita nem para a esquerda, para que prudentemente te conduzas por onde quer que andares. Não se aparte da tua boca o livro desta lei, antes medita nele dia e noite, para que tenhas o cuidado de fazer conforme a tudo quanto nele está escrito. Porque então farás prosperar o teu caminho, e então prudentemente te conduzirás. Não te mandei eu, esforça-te e tem bom ânimo, não pasme nem te espante, porque o Senhor teu Deus é contigo por onde quer que andares. Somente até aqui. Amém. Glória a Deus nas alturas. Glória a Jesus. Aleluia, Santo Deus. Cordeiro Santo, glória a Deus. Santo é o Senhor. Esta é a palavra, irmãos, que o Senhor mandou para nós, para falar com as nossas almas nesta noite. Santo Deus. Uma palavra muito gloriosa. Santo é o Senhor. Aleluia, de ânimo. Santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor, que o Senhor mandou para dar ânimo para os seus servos. Santo é o Senhor. E hoje o Senhor mandou a sua palavra. Santo é o Senhor para falar com as nossas almas, para dar ânimo para a sua igreja. Santo é o Senhor. Neste deserto, Santo Deus. Aleluia, o Senhor manda a sua palavra. Deus fala a Josué e anima-o. Santo é o Senhor. Aleluia, bendito Deus. Rei da glória. É Deus, irmãos, aleluia, que dá ânimo para a tua alma. É Deus que dá o sustento para você estar aqui. Santo é o Senhor, não é a tua força. Aleluia, santo é o Senhor, mas é a minha misericórdia. Santo é o Senhor. Aleluia, que te trouxe você até aqui. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Santo Deus. Como nós lemos essa palavra,
Santo é o Senhor. Sucedeu depois da morte de Moisés, servo do Senhor, que o Senhor falou a Josué, filho de Nun, servo de Moisés, dizendo: Moisés, meu servo, é morto, levanta-te, pois agora, passa este Jordão, tu e todo este povo, a terra que eu dou aos filhos de Israel. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Esse povo estava numa caminhada, irmãos, aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, santo Deus, o povo que o Senhor tirou, aleluia, do Egito, santo é o Senhor. E fez caminhar, irmãos, pelo deserto, santo Deus. Aleluia, santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. Chegou, irmãos, aleluia, esse momento, santo é o Senhor, que o Senhor levou o seu servo. Aleluia, santo é o Senhor. E passou a missão, irmãos, aleluia. Aleluia, santo é o Senhor para Josué, santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas do céu. O Senhor fala para a sua igreja: anima-te, tenha bom ânimo, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor, porque eu já levei Moisés, santo é o Senhor. Aleluia, então levanta-te, tenha bom ânimo, santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. Santo é o Senhor. Eu já levei Moisés, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. E agora vocês têm que, aleluia, santo é o Senhor, batalhar. Santo é o Senhor, manusear as espadas, santo é o Senhor, estar atento, santo é o Senhor, atravessar o Jordão, santo Deus. Aleluia, bendito Deus, então anima-te. Santo é o Senhor, a missão é contigo, Josué, santo é o Senhor. Glória ao nome santo do Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, bendito Deus. A missão é tua, Josué, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor para herdar a terra prometida, santo Deus. Aleluia, Jesus. Para que daqui em diante, santo é o Senhor, até aqui eu conduzir. Santo é o Senhor com a minha mão forte, santo é o Senhor. Aleluia, te trouxe até aqui, santo é o Senhor. Já levei o meu servo, santo é o Senhor. Aleluia, vocês continuam, santo é o Senhor. Aleluia, santo Deus, não desanima, santo é o Senhor. Aleluia, porque eu já levei o meu servo, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Cordeiro de Deus. Aleluia, levanta-te, tenha bom ânimo, santo é o Senhor. Aleluia, bendito Deus, porque vocês têm que lutar ainda, santo é o Senhor. Atravessar o Jordão, santo é o Senhor, guerrear contra os reis. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor, desembainhar a sua espada, santo é o Senhor, e pelejar. Aleluia, para vocês conseguirem entrar na terra prometida. Santo é o Senhor, a terra que eu prometi, santo é o Senhor em vos dar. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. Bendito Deus, quando nós, irmãos, aleluia, se nós ponharmos nós, irmãos, aleluia, santo é o Senhor nesta caminhada, santo é o Senhor. Aleluia, quando o Senhor tira alguém, irmãos, aleluia, companheiro nosso, santo é o Senhor. Aleluia, ficamos tristes, irmãos, aleluia, santo Deus. E agora, Senhor, glória a Deus, santo é o Senhor. Ficamos, irmãos, aleluia, santo Deus, triste, irmão, santo é o Senhor. Mas se nós confiarmos, irmãos, no Senhor, aleluia, o Senhor vem e nos tira da tristeza, irmãos. Aleluia, santo é o Senhor e dá força para nós, santo Deus.
para nós continuarmos a nossa missão. Santo é o Senhor. Aleluia, para nós irmos avante, Santo Deus. Aleluia, Jesus, e aqui estão os Josués do Senhor nesta terra. Santo é o Senhor. Aleluia, para continuar a tua missão, para continuar, irmão, santo é o Senhor. Aleluia, santo Deus, trilhando, aleluia, andando, santo é o Senhor, atento. Bendito é o nome santo do Senhor. Glória a Deus nas alturas. Você não tem um povo, santo é o Senhor, mas você tem a tua alma, santo é o Senhor. Aleluia, que ela almeja, deseja, aleluia, entrar na terra santa. Aleluia, santo é o Senhor na terra, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, terra prometida, santo é o Senhor, que no dia do teu batismo, aleluia, eu prometi para ti, se você for firme e fiel, guardar a minha palavra, os meus preceitos, a minha lei dentro do teu coração, eu faria você atravessar o deserto, aleluia, você ia atravessar, você ia, santo é o Senhor, cruzar os vales, aleluia, você ia guerrear contra o inferno, aleluia, contra as potestades que ia se levantar no teu caminho, santo é o Senhor, aleluia, santo Deus, e hoje eu vim anunciar para a minha igreja, eu já levei o meu servo e vocês estão aqui, Josué, aleluia, não desanima, santo é o Senhor, aleluia, levanta a tua cabeça, Josué, santo é o Senhor, aleluia, glória nas alturas, porque vocês estão desanimados, Josué, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, por esta palavra, tenha força no teu coração, na tua alma, aleluia, santo é o Senhor, tenha força para abrir os teus olhos e olhar para Cristo Jesus, santo é o Senhor, que dele vem a tua força, a tua fortaleza, nesta caminhada, santo é o Senhor, glória a Deus nas alturas, santo é o Senhor dos exércitos, glória ao teu nome, santo Deus, quantos anos se passaram, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, quantas feras têm aparecido no teu caminho, nesta caminhada, santo é o Senhor, bendito Deus, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Santo é o Senhor, e por esta palavra o Senhor vem, irmãos, aleluia, animar. Santo é o Senhor, a sua igreja. Aleluia, que chama de Josué por esta palavra. Santo é o Senhor. Bendito Deus. Aleluia, bendito Deus. Todo lugar que pisar a planta dos vossos pés, vou-lo tenho dado. Como eu disse a Moisés, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Todo lugar, irmãos, que nós pisarmos os nossos pés nesta graça maravilhosa. Santo é o Senhor, vou-lo tenho dado. Como eu disse a Moisés, o meu servo, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. Então é o Senhor, irmãos, aleluia, que a prepara todas as coisas. É o Senhor, irmãos, que a preparou esta caminhada. É o Senhor que está à frente deste, aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, deste exército, irmão, santo é o Senhor, não é o homem. Santo é o Senhor, mas é o Senhor Jesus. Então todo lugar que você andar, irmãos, aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, essa terra é vossa, aleluia, essa terra é tua, santo é o Senhor, os caminhos estão abertos, santo é o Senhor, mas você tem que guerrear, Josué, santo é o Senhor, você tem, aleluia, santo é o Senhor, que vencer, aleluia, este mundo, aleluia, você tem que guerrear contra o pecado, santo é o Senhor, você tem que guerrear contra a iniquidade, santo é o Senhor, para você conseguir entrar na terra que mana leite e mel, santo é o Senhor, eu já providenciei a tua caminhada, já preparei aonde você tem que passar, santo é o Senhor, mas o caminho é apertado, a porta é estreita, mas você consegue atravessar, você consegue caminhar, santo é o Senhor, com as tuas forças você não consegue, é verdade, mas eu sou a tua força, eu sou a tua fortaleza,
a Josué: santo é o Senhor, não desanima, levanta, tenha força, tenha bom ânimo. Santo Deus, glória a Jesus. Santo Deus de Israel, aleluia, Jesus. Santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Desde o deserto, desde este Líbano até o grande rio, o rio Eufrates, toda a terra dos heteus, e até o grande mar, para o poente do sol será o vosso termo. Nenhum se susterá diante de ti todos os dias da tua vida. Como eu fui com Moisés, assim serei contigo. Não te deixarei, nem te desampararei. Glória a Deus. Esforça-te e tem bom ânimo, porque tu farás a este povo herdar a terra que jurei a seus pais lhes daria. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Santo Deus, aqui está, irmãos, esta palavra. Santo é o Senhor. Aleluia, bendito Deus. Na tua mão ela é uma espada. Santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Sobre a tua cabeça ela é uma chama de fogo. Santo Deus. Glória nas alturas do céu. Aleluia. Santo é o Senhor, tudo aquilo que eu falei para os meus servos, profetas. Santo é o Senhor, tudo aquilo que Ele anunciou. Santo é o Senhor. Estamos vendo o cumprimento da palavra do Senhor. Estamos vendo, irmãos, aleluia, a palavra de Deus se cumprindo. Santo é o Senhor dos exércitos. E o adversário, irmãos, aleluia, ele está, irmão, vendo. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. A palavra de Deus se cumprindo. Santo é o Senhor, e Ele está em grande fúria, aleluia, com este pequeno rebanho, aleluia, com este pequeno povo. Santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Mas tudo aquilo que eu falei aos meus servos, aos teus pais, santo é o Senhor, aleluia, santo Deus. Estamos vendo, irmãos, o cumprimento, aleluia, da palavra. Tudo aquilo que eu falei a Moisés, o meu servo, santo é o Senhor. Aleluia, olha a palavra se cumprindo. Aleluia, santo é o Senhor na tua vida. A minha palavra se cumprindo nessa terra, santo é o Senhor. Glória a Deus, nas alturas do deserto está quente. Aleluia, santo é o Senhor, está difícil, santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas, mas tenha bom ânimo, povinho. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, que escapou da ira futura. Aleluia, santo é o Senhor, que eu tirei, aleluia, com a minha mão forte do Egito. Santo é o Senhor, do mundo das trevas. Santo é o Senhor, para estar nesta caminhada. Oh, que privilégio, santo é o Senhor, de estarmos caminhando nesta graça maravilhosa. Santo é o Senhor, e confiando, aleluia, no que o Senhor deu para o seu servo, no que o Senhor mandou na sua palavra. Santo é o Senhor, a minha palavra é fiel e verdadeira. Santo é o Senhor. Quantos, santo é o Senhor, que ficaram para trás. Aleluia, santo é o Senhor. Quantos que caíram pelo caminho. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. E um pequeno povo está aqui. Santo é o Senhor, para ir, irmãos, avante. Santo é o Senhor. Santo Deus, tudo que eu falei, santo é o Senhor, para o meu servo nesta obra. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Estou cumprindo. Aleluia, santo é o Senhor. Está vindo cumprimento. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. E você fala, santo Deus. Aleluia, Jesus. Eu não estou vendo nada. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas.
Santo é o Senhor. Eu não estou enxergando nada. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Santo Deus. Santo é o A Cordeiro. minha palavra está, irmãos, aleluia, cumprindo dia após dia nessa terra. Santo é o Senhor. Santo Deus. Aleluia, Jesus. Vou te segurar, santo é o Senhor. Aleluia, santo Deus, pela minha mão. Santo Deus. Aleluia, Jesus, para você ir adiante. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas do céu. Glória a Deus para você chegar do outro lado. Santo é o Senhor. Santo Deus. Aleluia. Então somente esforça-te, tenha um bom ânimo, para teres o cuidado de fazer conforme toda a lei que meu servo Moisés te ordenou. Dela não te desvia nem para a direita nem para a esquerda, para que prudentemente te conduzas por onde quer que andares. Glória a Deus. Glória a Deus. Então somente esforça-te. Tenha um bom ânimo. Santo Deus. Aleluia, Jesus. Quanto dos meus servos, glória a Deus, eu já levei. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, santo Deus. Assim como eu levei meu servo Moisés, levei Josué, santo é o Senhor. Levei os profetas, santo é o Senhor. Aleluia, hoje não é Josué, aleluia, santo é o Senhor. Não é Moisés que está à vossa frente, mas é o Senhor Jesus. Aleluia, santo Deus. Aleluia. O Senhor do Senhor, o Rei dos Reis, é Ele que está à frente. Aleluia, santo é o Senhor deste pequeno rebanho. Santo Deus. Santo Deus. Santo Deus. Aleluia, para te sustentar até o fim. Santo é o Senhor. Para te fortalecer nesta caminhada daqui à frente. Santo é o Senhor, até aqui você veio pela minha misericórdia, continua debaixo da minha misericórdia. Santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia, Jesus. Glória ao nome do Senhor. Eu sou a tua força, eu sou o sustento, aleluia, nesse deserto, aleluia, na tua alma. Santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. Se precisar eu parar a lua, o sol, aleluia, para você vencer o inferno, pararei na tua frente, pararei, aleluia, santo é o Senhor. O exército, santo é o Senhor, para você lutar e guerrear e vencer, Josué. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Então somente esforça-te e tem bom ânimo. Santo é o Senhor. A minha força te trouxe você até aqui. Santo é o Senhor. Bem-aventurado és tu. Aleluia. Santo é o Senhor que não olha para o homem, não olha, aleluia, santo é o Senhor, mas olha para Jesus Cristo, o teu Salvador, o teu Redentor. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia, que a tua força é pequena, santo é o Senhor. Aleluia, farei dela uma força grande para você, aleluia, subir as montanhas, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. E fazer a tua alma chegar, aleluia, santo é o Senhor, no porto desejado. Santo é o Senhor dos exércitos.
Aleluia, Jesus. Josué tinha uma missão, irmãos, aleluia. Santo é o Senhor de estar à frente do povo. Santo é o Senhor, Moisés, santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. Eis aqui a tua missão, Josué, santo é o Senhor, de guardar a minha palavra, de ser fiel à minha palavra. Aleluia, de não olhar nem para a direita nem para a esquerda, olhar para Jesus Cristo. Ele é a perfeição. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, por que você olha para um lado para o outro? Hoje eu te digo por esta palavra, não olha para a direita nem para a esquerda, olha para Jesus Cristo. Aleluia, santo é o Senhor. Ele é a tua força. Glória a Deus. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. O Senhor fala por essa palavra, não se aparte da tua boca o livro desta lei. Aleluia, santo é o Senhor, antes medita nele de dia e de noite, para que tenhas o cuidado de fazer conforme tudo quanto nele está escrito. Santo é o Senhor. Aleluia, eu já coloquei a minha lei dentro do teu coração. Santo é o Senhor. Glória nas alturas, santo é o Senhor. Então tenhas cuidado de fazer tudo direitinho. Santo é o Senhor, para que você não venha ficar caído no deserto, para que você não venha ficar para trás nesse deserto. Santo é o Senhor, porque o caminho da vida, santo é o Senhor, é para cima. Aleluia, o caminho da vida é para os caminhantes. Aleluia, para aqueles que não desanimam, santo é o Senhor. Para aqueles que não olham para as feras do deserto, santo é o Senhor, mas luta, santo é o Senhor. Aleluia, com bravura, em nome do Senhor dos exércitos. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, santo é o Senhor. E com a minha força, santo é o Senhor, você vai entrar na terra prometida. Não vai ser a tua força, aleluia, santo é o Senhor, mas vai ser a minha força para vós. Santo Deus. Aleluia, Jesus. Glória ao teu nome, Senhor. Rei da glória. Santo Deus de Israel. Aleluia. Santo é o Criador, Deus celestial. Grande Deus, glória a Deus. E tudo quanto nele está escrito. Porque então farás prosperar o teu caminho, e então prudentemente te conduzirás. Glória a Deus. Santo é o Senhor, não te mandei eu, esforça-te e tem bom ânimo. Santo é o Senhor, não pasme, nem te espante, porque o Senhor teu Deus é contigo, por onde quer que andares. Santo é o Senhor. Santo Deus. Se você, irmãos, aleluia, estar confiante no Senhor, Ele te revestirá de força. Santo é o Senhor. Ele será a rocha, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor, que sairá água para saciar a tua sede. Santo é o Senhor, Ele é o pão da vida, santo é o Senhor para te sustentar. Santo Deus. Então anima-te, Josué, santo é o Senhor. Santo Deus, esteja atento, santo é o Senhor, a minha lei, os meus preceitos, santo é o Senhor. Faz tudo direitinho, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor, e procura uma intimidade comigo, santo é o Senhor. Santo é o Senhor, para que eu possa te guardar de todas as feras, aleluia, de todo o mal que está, aleluia, santo é o Senhor, escondido na areia, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, aleluia. Santo Deus, para você chegar do outro lado, santo é o Senhor, e dizer para o Senhor: a tua força me salvou, Senhor, a tua força me sustentou, Senhor. Glória ao teu nome, santo Deus.
Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Santo é o Senhor. Não se aparte da tua boca, aleluia, a minha palavra, a minha lei, os meus preceitos. Não desvie do meu caminho que eu tenho colocado você para trilhar. Santo é o Senhor. Para andar prudentemente nesta caminhada, Santo Deus. Porque o adversário, os príncipes das trevas estão por aí para te desvirtuar deste caminho, Santo Deus. Aleluia, Santo Deus, mas eu já encorajei os meus Josué nessa vida, nessa terra, Santo é o Senhor, para enfrentar o mal. Já os revesti de força, Santo é o Senhor. Já os revesti, irmãos, da minha couraça, da minha justiça. Santo é o Senhor, estão preparados para enfrentar os dias maus. Estão preparados para enfrentar o anticristo, o inferno que se levantar. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. Santo Deus. Santo Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus nas alturas do céu. Aleluia, eu sou o Deus de Josué, eu sou o Deus de Moisés, eu sou o Deus desta igreja. Santo é o Senhor, que te sustento nesta caminhada, que quando você não tem força, eu levanto a tua cabeça. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. E faço você olhar para a cidade. Santo é o Senhor, a cidade santa, adornada. Aleluia, que te espera. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Glória a Deus nas alturas do céu. Aleluia, tenha bom ânimo, filho, tenha bom ânimo, filha. Santo é o Senhor. Aleluia, quantos que já ficaram para trás, aleluia, mas você está de pé na minha presença. Aleluia, tenha bom ânimo. Santo é o Senhor, por esta palavra, coloca a minha mão sobre a tua cabeça. Santo é o Senhor, e te dou força para você caminhar. Santo é o Senhor, não olha para trás, não olha para o lado, nem para a direita, nem para a esquerda. Mais uma vez eu te falo, Santo é o Senhor, olha para Jesus Cristo. Eu sou a tua força nesta caminhada. Eu sou a tua força onde você pisar a planta dos teus pés. Aleluia, estarei contigo no deserto. Estarei contigo na hora que o sol estiver escardante. Santo é o Senhor. Aleluia, a terra tremendo. Santo é o Senhor de pavor. Aleluia, santo é o Senhor, eu estarei contigo. Porque o caminho está aberto para você caminhar. Santo é o Senhor, o caminho está aberto para você pregar a minha palavra e anunciar o meu evangelho e anunciar a minha justiça, a minha salvação. Santo é o Senhor, então não desanima, meu servo, não desanima, minha serva. Santo é o Senhor, eu sou contigo. Aleluia, onde você ponhar a planta dos teus pés. Santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. Se há alguma coisa aparecer no teu caminho, santo é o Senhor. Aleluia, não vai ser para te abater, mas vai ser para fortalecer ainda mais a tua caminhada. Aleluia, vai ser ainda mais para fortalecer e para a tua fé crescer, aumentar, fortalecer, você olhar para cima, aleluia, e ver a tua vitória te esperando na cidade adornada, na cidade de ouro que te espera. Aleluia, tudo que acontecer na tua vida é para você mostrar valentia, para você mostrar, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, perseverança, aleluia, unidade de espírito, fé perfeita em Cristo Jesus. Aleluia, não é para te abater, não é para te desanimar nesta caminhada, mas é para fazer você crescer, é para você, aleluia, prosseguir avante, aleluia, para você ser purificado. Santo é o Senhor, é para você ser adornado,
Santo é o Senhor para você chegar na minha glória, na terra santa, na terra prometida. Aleluia, puro, purificado, cheio da minha glória. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, então saia daqui valente. Aleluia, dentro do teu coração a minha valentia, batendo forte no teu peito, o teu coração batendo, porque você tem que vencer o inferno, você tem que vencer a potestade, você tem que vencer o câncer. Glória ao nome do Senhor, você tem que vencer esse deserto. Glória. Santo é o Senhor. Viu, Josué, não vai ser fácil, mas eu te digo, eu estou contigo. Santo é o Senhor. Santo, santo é o Senhor. Glória, glória ao teu nome. Aleluia, Jesus. Aleluia, santo é o Senhor dos exércitos. Bem-aventurado é aquele que tem o Senhor como a sua fortaleza. Aleluia, santo é o Senhor, uma rocha eterna, que jamais será abalado, que jamais será derribado. Santo é o Senhor, mas aquele que está firme na rocha, aleluia, santo é o Senhor, estarão firmes pela vida eterna. Aleluia, pelo gozo da tua alma eterna. Aqui você passa prova, aflição, tentações e perseguição, mas se você for fiel à minha palavra, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, a terra é santa, a terra é prometida, a terra é admirável. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Não perca esta herança, não perca essa glória. Santo é o Senhor. Seja fiel à minha palavra, seja fiel aos meus preceitos, à minha lei, à minha doutrina. Josué, não desanima. Santo é o Senhor, que eu serei contigo por onde quer que andares. Esta é a palavra, estes teus conselhos. Deus seja louvado. Amém.